Então, bora lá, rapaziada. Tô aqui no jogo do Black Clover. A gente tem um modo aqui no game que é um modo extra. É o jogo de cartas do Yami. E nesse jogo de cartas a gente consegue gemas. Que é bom pra fazer as invocações. Eu acho que são em média 180. Eu vou mostrar pra vocês ali na tela o quanto que a gente ganha. Já são bastante gemas, né? Dá pra fazer um tiro de graça, né? Vou mostrar pra vocês certinho como que o jogo funciona. As dicas que eu posso dar. Que ele é até que bem tranquilo de se entender. Então, bora lá entender como que isso funciona. Estamos aqui no jogo, ó. Aqui a gente tá na nossa casinha, no nosso castelo mágico com nossos guerreiros touros. E o Yami, ele tá aqui do lado, ó. O Yami, a gente consegue jogar, fazer um jogo de cartas com ele. E pela quantidade de vitórias que a gente tem, a gente consegue alguns recursos, ó. A gente tem estamina, tem 30. Vocês, quando vocês entrarem no jogo, vocês vão ver já esses recursos. Temos 60, 120, 180, como eu tinha chutado antes. 180 gemas que a gente pode ganhar, mas a gente tem que ter 10 vitórias seguidas. Eu já fiz uma média de umas 8 tentativas, mais ou menos, porque isso aqui recarrega todo dia. Essa chance de você fazer o jogo de cartas recarrega todo dia. E você pode comprar chances também na loja. A gente vai vir aqui, ó, na loja. E as chances eu acho que vão estar aqui, ó. Bem aqui, ó. Como eu ainda não estou no global, tá tudo em outra língua, né? Então eu só vou mostrar onde tá a localização. Tem esse ícone aqui. E a gente pode comprar mais 5 chances. E é bem baratinho, ó. Aqui, ó. Dá pra comprar várias. São 1.500 moedas. Bem tranquilo. E a gente pode comprar mais chances pra tentar. É bem simples. A gente vem aqui no Yami. A gente tem que fazer o jogo com ele. Então eu vou passar algumas dicas rapidinho de como a gente pode ganhar mais fácil o Yami. Lembrando que fica bem mais difícil com a quantidade de vitórias. Ele vai ficar mais rápido. Ele vai fazer as jogadas dele mais rápidas. Eu vou botar aqui, ó. A primeira partida ela é bem lenta. A gente tá aqui no jogo do Yami. Deixa eu trocar a câmera aqui, ó, pra vocês. Pra vocês conseguirem ver o jogo tranquilo. Tá voltando aqui pro jogo. Quando a gente dar a sequência aqui, já vai começar a partida. No primeiro jogo, vocês provavelmente já vão entender como que funciona. Isso aqui é mais para dar um complemento. Caso vocês percam alguma coisa, eu tô dando um complemento aqui com o jogo de cartas. Porque o importante deste jogo de cartas é você jogar uma quantidade de vezes grandes para vocês entenderem como que o jogo funciona e já meio que fazer automaticamente. Vocês precisam ter um certo reflexo para entender qual que é as cartas que estão ali. E você vai coloca. Aqui vai ser colocada duas cartas. Ah, vamos supor, dois. E 8. Na minha mão, se eu tiver um 9 ou um 7, eu coloco no 8. São sempre sequências. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E assim vai indo, né? Só que você pode botar. Se tiver um 8 aqui, você pode botar 7, 8, 9, 8. Vocês podem ir e voltar. Cara, ia fazendo essa sequência, tudo depende da sua mão. E quando tiver um 13, você pode colocar 1 ou 12. Então, bora lá. Opa, rapaziada, tô dando uma pausazinha aqui rapidinho pra lembrar, se você gostou, não esquece, deixa o like e se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo que sair aqui no canal. E é isso, bora voltar pro game de novo. Fazer uma partida aqui tem que ser bem rápido, temos 7 e 3. Ó, eu tenho 7, 3. No momento, eu acho que não tem nenhuma mão boa. Ó, aqui já tenho 7, eu posso botar um 7, o cara quis botar um 9. Aqui eu não posso trocar, temos um 9, 10. É, ele trocou. Aí é sacanagem, né? Tá, 10, 11. Aqui o 2 eu posso jogar pra cá. E aí eu posso liberar mais uma carta. Temos o 9 que não dá pra usar agora. 2, 1, 9. Minha mão travou agora. Agora ele tem que fazer a jogada dele e esperar que ele faça alguma coisa pra liberar mais jogadas. 4 não vai liberar nada. Ele pode usar o 3. Libera o 2 aqui pra mim. Já coloquei. Libera o 1. Deixa eu liberar aqui espaço. Temos o 12. Não temos o 3 aqui, então ele vai jogar primeiro. 4 e não temos o 5. Aqui a gente travou. Ah, eu posso botar o 12 em cima do 12. Aí eu libero mais um espaço. Ah, eu tinha o 12 aqui, ó. Então tem que usar cachola, senão tu trava, ó. Botar mais rápido, ele já botou o 11 ali. Deixa eu liberar espaço aqui, ó. Agora a gente tem o 3. Deixa eu ver se dá pra liberar mais espaço, porque aqui travou. Então aqui eu posso pensar um pouco mais antes de agir. Se eu botar o 3, ele vai botar o 2 e o 1. Temos 6, o 9. Será que é necessário colocar agora? E se eu botar o 3, ele já vai liberar dois espaços. Aparentemente, eu acho que a gente vai perder essa partida, porque ele tá com uma melhor e eu até travei ele no 12 e no 11. Tá, aqui ele vai conseguir fazer uma sequência grande, ó. Vocês viram? 2, 1, 2, 1, 2, 1. Aqui a gente consegue botar o 13. Deixa eu liberar espaço aqui. Temos 2, 6, 7. E eu acho que essa partida a gente vai perder, né? Mas deixa eu botar aqui, ó. 6. É, acabou já o jogo. Aí complica, né? Vamos tentar mais uma partida aqui, que eu quero mostrar pra vocês como que funciona as tentativas, tá? Porque a gente ganha tentativas extras quando a gente ganha a partida. Então vamos tentar ganhar essa partida, ó. 2, 8. Então eu quero 1. Ai, meu Deus do céu. Cadê? Ó, deixa eu botar o 3 pra cá. Ali ele vai botar o 4. Aqui eu já vou botar. Aqui eu vou botar o 5. 4. Deixa eu liberar espaço aqui. Temos o 8, 5. Temos um 6, um 7.
Aqui tem que ser rápido, tem que ser mais rápido que ele, tá? 2, 3, agora eu posso pensar mais tranquilamente. Aqui já travou. Não, eu posso botar o 2 pra cá. Libera aqui. 9, 10, 11, 12, ele vai ter o 12 ali. 9, 10, 11. Libera espaço aqui. Ele vai botar o 12 ali, a gente já puxou 13, 12, 13. Isso. Ih, agora ele travou a gente. Não, a gente pode botar o 2, né? Mas atrasando. Ó, botar o 2 aqui. Tá, ele tentou botar e não conseguiu. Então, temos até o 8 aqui, ó. Tava focado nesse aqui, acabei esquecendo isso aqui. Aí, ó, temos o 2 aqui e agora sobrou só o 11. Nessa jogada a gente foi bem mais rápido. A gente conseguiu fazer bem mais tranquilo. Tá, ele botou 3, 8. Agora a gente tem que esperar para vir um 10 ou um 12. E a gente ganha. Tá, ele vai botar o 10 ali e a gente ganhou. Quando a gente ganha, a gente tem mais uma tentativa de graça e vai indo. Então, tu usa um ticket só para fazer uma sequência de vitórias de várias vezes. Então, se você ganhar 15 vezes, você pode jogar essas 15 vezes ganhando, óbvio. Você vai ganhando sequencialmente e você não precisa gastar mais nenhum ticket. Então, tu só vai ganhando e vai fazendo. Então, bora lá para mais uma sequência. Ele vai ficar mais rápido com o tempo. Lá para frente, ele vai ficar bem mais rápido. E ele foi mais rápido que eu. Vou botar aqui, ó, 11, 12. Puxa aqui, ali tem um 4. Puxa aqui, tem um 11. Tá, tem um 3, 2. Deixa eu puxar tudo para cá. Deixa eu liberar, tenho 8, 12, tenho. Ah, aqui ó, tenho 10. Tá, ele botou 9, tem 8. Tá, deixa eu ver. Aqui não tem mais nada, a gente pode puxar pra cá. Tá, ele botou ali ó, vou botar o 8 aqui. Libera espaço, 1, 13. Isso, vamos pro próximo. Aqui são 2, 5, 6, 9. 9 dá pra fazer aqui ó. Tem que pensar rápido, esse que é o complicado, cara. Tem que usar a cachola rápido aqui. Ele já ficou com uma mão bem mais livre também. E ele tá com uma sequência bem parecida com a nossa. Então, se ele puxar um 4, a gente puxa um 5. Se puxar o 6, a gente puxa o 5. E assim vai indo, né? Então, bora lá. Aí, ó. 5, 6, 5. Acabou. Viu que aí eu consegui fazer a sequência de 5, 6, 5? Então, é mais ou menos assim que o jogo funciona. A dica principal que eu posso dar é que você tem que fazer várias jogadas. Joga várias vezes para você pegar o ritmo do jogo. Para entender como que ele funciona. Das sequências. As sequências são bem simples, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E você pode voltar e ir de volta. Você pode fazer essa. Você mesmo pode fazer isso. Então, você pode fazer, tipo... Você pode fazer o combo de 2, 3, 2, 3. E aí, você consegue liberar bastante espaço na sua mão. Se você tiver na sua mão dois oitos, você pode colocar a carta 8 em cima da 8 e liberar o espaço para virar mais uma carta e ver qual que é a carta nova que você pode usar. Então você pode fazer isso também. A questão é você fazer várias partidas para você pegar o ritmo e vai fazendo a sequência de vitórias. Acabou as 5 tentativas do dia, você pode comprar mais 5. Foi para mostrar esse modo de jogo adicional que tem no game e o que eu poderia passar para vocês de interessante. Enfim, falou, é nóis e até a próxima.